Especialistas nacionais e internacionais, coordenadores de programas estaduais, estudantes interessados no tema inovação participam de seminário que discute novas estratégias tecnológicas para alcançar o desenvolvimento econômico. O encontro de 2 dias, promovido em parceria entre Governo do Estado e Banco Mundial, ocorre no Teatro do Prédio 40 da PUC-RS, em Porto Alegre. A abertura do seminário contou com a presença do governador José Ivo Sartori, secretários de Estado e demais autoridades. O Rio Grande do Sul, nos anos de 2016 e 2017, foi o segundo estado brasileiro no ranking de competitividade no quesito inovação. E muitos dos projetos que são desenvolvidos pelo governo do estado são financiados pelo Banco Mundial. Então, esse evento ele tem uma parceria com o Banco Mundial, justamente para apresentar esses projetos, para fazermos uma avaliação geral de como eles estão andando. E aí se enquadram os parques tecnológicos, que são 15 no Rio Grande do Sul, as incubadoras, os polos tecnológicos, também os núcleos de extensão produtiva e ainda nós temos também os arranjos produtivos locais. São todos projetos que recebem benefícios e incentivos do Governo do Estado através dos editais e que ajudam a fomentar o desenvolvimento do Rio Grande do Sul. O seminário tem como foco debates como a sustentabilidade de ambientes inovadores, novos formatos de captação de recursos e ecossistemas de inovação. O governador Sartori destacou a importância dos investimentos em inovação e a parceria com o Banco Mundial. Em especial da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, que coordena e aplica e fiscaliza a aplicação de todos os recursos, especialmente com o foco e com a seriedade e a responsabilidade que deve ser de fazer gestão pública. Não se admite mais, nos dias atuais, que qualquer ente público não seja capaz ou não se dedique a fazer gestão. O mundo mudou. E é cada vez mais urgente investir em inovação. E, acima de tudo, como vocês estão fazendo aqui neste seminário, compartilhar as experiências, transformar este seminário em ações práticas, porque o destino é melhorar a vida das pessoas e é um desafio para todos nós.